Mágico, não dá para descrever a emoção de assistir a missa do peregrino aqui em Santiago de Compostela. Um momento incrível, incrível, lindo. E eu, um homem sem fé. De Santiago, porque amanhã é meu aniversário e eu estarei outra vez aqui, mas agora para o túmulo de Santiago de Compostela portugueses, muitos.
Não, não.